E aqui já começa a área de zoológico. Tem o periquitão maracanã. Olha aí que legal. Família Psittacidae. Psittacaralecopts lamptaums. Essas palavras difíceis. Olha aí. Papagaio verdadeiro. Cara, tem uma variedade desses animais. Eu achava que o papagaio era só uma coisa, o periquito era só uma coisa. Daí tem tipo... tem variações desse pessoal. Fala aí comigo, qual é? Fala. Loro, loro. Fala, fala. Para de namorar, dá um oi pra câmera, mano. Aqui tem o sabiá sica. Nossa, pensei quase cair. Olha que bonitinho, tá fazendo um carinho ali. Ah, o amor está no ar, todos os passarinhos namorando aqui. Maritaca de cabeça azul, cadê essa maritaca? Não tô vendo a maritaca. Enfim. Aqui já começa o zoológico, bora ver o que mais tem. Por aqui. Prego. Eu fui lá no zoológico da Universidade da Amazônia e vi eles. Só que esses daqui são diferentes, cara. Nossa, não dá nem pra chegar tão perto deles. E aqueles ali parece... não sei nem se dá pra ver, eles estão bem longe. Mas estão ali. Estão se coçando. Enfim. Macaco prego. Macacos são os mais da hora, são os mais doidos. O que tem umas araras de diferentes cores. Elas são muito lindas. Eu pude ver elas de perto também lá na Unama, em Santarém. Daí aqui. Cara, elas são muito lindas. Muito lindas. Olha isso. De diferentes cores. Daí tem até um tucano ali, que bonitão. Cara, que legal. Eu queria que elas pudessem chegar mais perto da câmera pra poder apreciar essa beleza. Cara, eles são muito lindos. São muito lindos, ó. Arara piranga, arara canindé. Olha lá o tucano. Oi, tucano. Cara, tá muito lindo. Daí ali tem até... tem marreca, tem cisne, tem ganso. Tem uns macacos ali também. Que fofura. Olha os macacos ali. Estão bem no meio. Lá vem o homem macaco correndo atrás de mim. Essa é minha música favorita, mano. Os macacos estão isolados na ilha, mano. Olha só. Estão isolados na ilha, no laguinho. Free the monkeys. Free my people. Ow. Let my people go. Mano, hipopótamo, cara. Que bicho enorme. Cara, eu nunca vi um hipopótamo de perto. Eu acho que não. Caramba, e bem ali tem um leão doido. Olha lá. É muito grande ele. Que demais, que demais. Ô, oh, sai pra cá, vem. Bora, eu nunca te pedi nada. Sai da água. Cara, que doido, que doido. Que doido. Esse aqui é o meu amigo leão. Ele saiu lá de longe pra cá, só pra poder aparecer na câmera. Ele veio me dar um oi e agora ele está limpando suas partes íntimas. Que demais. Ele é um cara higiênico, ele se limpa.
Olha lá, parece que o hipopótamo vai sair pra comer. Não acredito. Sai pra comer, vem. Quando eu vejo isso, eu só lembro do Pablo Escobar. Eu assisti um vídeo lá de um repórter. Daí ele tava contando. Olha lá, a comida chegou. Ele tava contando dos hipopótamos do Pablo que invadiram. Ai, que demais, que demais. Caramba, esse bicho é muito grande, doido. Esse bicho é muito grande. Daí eu só lembro, cara, que medo. Eu só lembro que os do Pablo Escobar se multiplicaram na fazenda dele. Daí tipo, desceram, saíram de lá e foram parar em outros cantos. E daí acabou que... Daí acabou que eles começaram a invadir as cidades, o vilarejo. Daí as pessoas enxergam eles como um bichinho bonitinho e tal. Mas vai chegar perto dele, vai que mexer com o hipopótamo pra tu ver. Vai tomar-lhe uma coça. E daí... Daí, enfim, começaram a atacar. Não chegaram a atacar pessoas, mas é perigoso. E o pessoal abateu, chegou a bater um lá na Colômbia. Só que como o pessoal enxergava, a população enxergava os hipopótamos como um símbolo, um mascote, algo fofinho, né? Virou até marketing comercial pra cidade. Aí eles se revoltaram e daí, então, matar não é mais uma opção pra solucionar o problema da multiplicação deles lá na Colômbia. Então eles continuam por lá, continuam soltos, curtindo a natureza. Ainda com a possibilidade de atacar as pessoas, se alguém achar que realmente eles são fofinhos e tudo mais. Que eles são ferozes pra caramba. E mais pessoas na África morrem de ataque de hipopótamo do que de qualquer outro animal. Então, só pra ficar ligado. Um caminhozinho aqui, um caminho de pedra. Ver onde é que vai levar a gente. Será que é um corta-caminho ou vou só me perder no meio da mata? Espero que seja a primeira opção. Não, eu tô achando que isso aqui é um corta-caminho. Esquerda ou direita? Esquerda, aqui vou eu. Sim, era um corta-caminho. Voltei aqui onde estão aqueles periquitão maracanã. Agora eu já vou subir. Acho que o aquário é pra lá, perto da onde estava aquele casarão e o museu. Então, só vou dar mais uma olhada naquilo lá e depois eu vou partir pra outra. Aqui tem uma casa rústica. Olá. Bem típico de antigamente. Nossa,